Bé, bon dia a tothom. Aquest serà un acte multicultural, multilingüístic, com és habitual de Guirche. Hi haurà diferents idiomes. Bueno, ara ha començat en català, hi haurà castellà, hi haurà també, com a mínim, portuguès. A lo mejor s'anima con el inglés, no sé. Sí, sí. Bé, al món actual això cada vegada és més necessari i ho portarem bé. En tot cas, després ja ho traduirem, etc. Bé, dintre d'aquest tema de cultural is political, que és un tema estrella a Guirche, havíem programat fa força temps un acte amb investigadors de Barcelona de Guirche. L'havia programat jo mateix des de Brasil, sense avisar-los, i en aquell moment vaig pensar que sobre aquest tema els que havien de parlar era el doctor Sergi Mas, que ho tenien més avançat, el professor Yanko Moyano, també el professor Ricard Gómez Ventura i també la Paula Arizmendi, la professora Paula Arizmendi. Com que més tard me'n vaig adonar que teníem quatre professors sèniors més consagrats d'universitats no estrangeres, universitats, diguem, del món, vaig demanar que amablement cedissin la paraula, l'ocasió amb aquests investigadors, amb aquests professors de Guirche, que no sempre els tenim a Barcelona. La doctora Carini, de la UFMG, Universitat Federal de Minas Gerais, professora efectiva, com diuen allí, titular, està només ara 2 mesos a Barcelona, se marxarà d'aquí 10 dies i, per tant, realment era molt important per a Guirche tenir-la aquí. Encara que el professor Renato César Cardoso, també de la UFMG, el tindrem durant un any fent el postdoc aquí a Barcelona, també és una ocasió meravellosa, igual que el doctor Saulo Pinto Cuello de la Universitat Federal de Goiás. Tots dos són professors efectius. Tinc aquí les obres del professor Renato, del professor Saulo, del professor Renato, de la professora Carini, que aquí tinc només un llibre perquè els altres l'he deixat, sobre on segueix la qüestió de la dignitat humana. També el professor Liván Usallán, que en aquest moment no tinc aquí efectivament el seu llibre que em va regalar, però que també té un llibre publicat i ara, con un poco de suerte, a ver la tesis que salga ya, ¿no? Bé, pues agraeixo als investigadors de Guirche Barcelona que amablement van cedir aquest espai pels investigadors de Guirche, diguem, internacionals, i sense més vaig donant la paraula. La idea de l'acte és fer una presentació a Barcelona d'aquesta vessant internacional de Guirche. Jo ho he dit, intercultural, interlingüística, i ara li dono la paraula al primer, que és el doctor, professor doctor Renato César Cardoso, de la UFMG de Minas Gerais, al Brasil, que ens farà una aportació en aquesta línia. I així anirem successivament. Per favor, professor Renato. Boa tarde a todos. Bem, primeiramente eu gostaria de pedir desculpas por não fazer minha apresentação em catalão, nem em castelhano, mas em português. Não havia me preparado para fazer a apresentação em inglês, professor, mas acredito que o Guirche, como um grupo internacional que é e acostumado
palestras e estudos multilinguísticos, além de multidisciplinares. É, tenho certeza que uma palestra, uma apresentação como esta em português será compreendida. Tentarei falar com calma, tentarei falar despacio. Devagar. Devagar. Se não me compreendem alguma coisa, por favor, digam. Bem, o presidente americano Woodrow Wilson certa vez disse que se necessitasse falar 20 minutos, ele precisava de uma semana de preparação. Para falar 30 minutos, ele precisava de 4 dias. E para falar 2 horas, que ele estava pronto a qualquer momento. Realmente é difícil para nós do meio acadêmico condensar uma fala em 20 minutos. Requer uma preparação muito, muito grande. Então, professor Marius, me permita, mais do que qualquer outra coisa, não fazer uma apresentação aprofundada acerca de um tema específico, mas vou tomar esse tempo, como me foi sugerido, mas para fazer uma apresentação ampla, geral, das minhas pesquisas, do que venho estudando, do que venho ensinando, do que venho lendo, do que venho escrevendo e orientando nos últimos tempos. A trajetória de vida de um pesquisador muitas vezes acaba se confundindo com a trajetória das suas investigações. Nós sempre gostamos, eu não sei se todos, mas normalmente nós gostamos de ler as biografias dos grandes filósofos, né? Algumas encantadoras, algumas muito curtas, como a de Kant, por exemplo. Mas nos encantam essas biografias, mas só porque foram grandes filósofos. Não fossem as suas obras, as suas investigações, a biografia de Kant ou de qualquer outro não teria sentido. Eu vou fazer um pequeno relato da minha vida de investigações que me explica um pouco como eu cheguei a esse ponto. Pois bem, fiz minha graduação em Minas Gerais, na UFMG em Direito e na Pontifícia Universidade Católica em Relações Internacionais. E logo fiz meu mestrado em Filosofia do Direito. No meu mestrado, o meu objeto de pesquisa central foi a filosofia do trabalho. Houve aqui um pequeno desvio. Meu projeto inicial era... Perdão. Sim. O meu projeto inicial do mestrado era sobre a filosofia do direito em Schopenhauer, mas o meu tutor, o meu orientador no mestrado, que foi o professor Antônio Álvares da Silva, catedrático de Direito do Trabalho, mas também um filósofo, me disse que o tema era um tema muito apropriado para um doutorado e que eu deixasse o tema do Schopenhauer para um segundo momento, para um doutorado, que num primeiro momento seria mais interessante desenvolver algo na linha das pesquisas que ele vinha fazendo, que eram em filosofia do trabalho. Bem, do mestrado resultou esse pequeno trabalho aqui, que se chama O Trabalho e o Direito, El Trabajo y el Derecho, que tem como subtítulo Reflexões acerca da evolução histórica, histórico-filosófica do trabalho enquanto objeto das relações jurídicas e da sua crise no direito do trabalho na contemporaneidade. Um pouco grande, como só em ser os subtítulos de teses. Que era uma reflexão acerca do valor trabalho, uma reflexão acerca de como as várias sociedades ocidentais
valorizaram ou desvalorizaram o trabalho e como isso se refletiu na experiência jurídica, na regulação, na normatividade que incidia sobre o trabalho em cada uma dessas experiências histórico-culturais. Bem, terminado o mestrado, comecei o doutorado e retomei, portanto, a minha pesquisa que sempre me foi muito querida, que é a minha pesquisa sobre Arthur Schopenhauer. Bom, imediatamente uma constatação, um fato, me chamou a atenção. Schopenhauer é um autor muito conhecido e muito pouco lido. Há inúmeros lugares comuns, inúmeras ideias ou frases que são repetidas. Uma que eu escutava sempre era sobre as mulheres. Schopenhauer escreveu um famoso esboço acerca das mulheres que parece que ele ficou conhecido, mais conhecido por causa desse pequeno texto, misógino com certeza, mas sempre me repetiam, Schopenhauer era um pessimista que não gostava das mulheres. O que é uma redução enorme de um pensamento tão profundo, de um pensamento tão original e tão importante. Schopenhauer não era um pessimista misógino, não pode ser reduzido a isso. Mas ele era conhecido muito por alto por esses rótulos, por esses labels, né? E, bom, comecei a estudar o Schopenhauer e duas coisas me despertavam interesse. Primeiro, porque dentro da própria filosofia, Schopenhauer era tão deixado de lado muitas vezes. E várias respostas surgiram. Mas o que me encantou mais foi descobrir que na filosofia do direito não havia absolutamente nada ou quase nada sobre Schopenhauer. Todos os manuais, os livros clássicos de filosofia do direito não dedicam mais do que dois parágrafos a um pensamento tão original como o do Schopenhauer, que não foi um pensador de filosofia do direito, mas que teve, ao longo de sua enorme obra, inúmeras passagens em que discutia direito, justiça e Estado, de forma muitíssimo original, muitíssimo profícua, muitíssimo vantajosa, porque abria vários caminhos novos. Isso me chamou bastante atenção, porque eu não conseguia entender a dificuldade em encontrar artigos, livros, textos que trabalhavam as concepções, essas concepções de justiça, de direito em Schopenhauer, sendo que eram concepções tão importantes e que influenciariam toda uma corrente de pensamento posterior, influenciariam decisivamente Nietzsche, influenciariam Freud, toda a corrente irracionalista, voluntarista que surge aí e que tão importante se faz hoje no cenário filosófico.